Gente, hoje eu estou aqui com Adriano Gifone, um músico maravilhoso, um amigo de longuíssima data, gravando meu primeiro CD, a primeira banda que eu tive, a gente tocava junto, e um compositor maravilhoso, um cara, um músico super completo, e é uma honra enorme ter você aqui, cara, um prazer, aliás, né, porque a gente está sempre... Prazer meu, retomar essa nossa parceria de tantos anos, né, pois fazer som, estamos sempre tocando também, de vez em quando... E prazer poder mostrar meu repertório, falar um pouco da minha carreira com você. Pô, Adriano, as suas músicas são lindas, todas. Eu lembro que desde a primeira vez que eu te vi tocar, vi seu show, vi suas coisas, as músicas sempre são músicas muito intuitivas, músicas que você ouve e fala, pô, assim, fica na cabeça, sabe? É tipo a coisa do Donato. Sim. Porodora, porodora. Claro, aí, claro. Né? Você tem uma coisa assim que suas músicas, ela tem uma... É difícil até dizer, cara. Eu acho que é assim, uma qualidade que os standards têm. Sim. Porque tem uma coisa de ter uma harmonia bacana, mas ao mesmo tempo ser uma coisa assim, confortável de tocar. Né? Não é uma coisa de ficar quebrando cabeça. Você fala, pô, vamos divertir, vamos tocar. Eu tento fazer uma melodia popular, né? Uma melodia que qualquer um possa ouvir e assoviar. Né? Então fica um negócio legal, assim, porque... nos shows até assim eu me pego em algumas surpresas assim de ver pessoas que estão até pessoas que estão curtindo o show e que estão assim trabalhando no ambiente de repente solfejando minhas músicas. Ah, que bacana. Para mim isso não tem preço. Que bacana. E suas músicas são, elas têm essa qualidade mesmo. Isso é muito muito especial, muito especial mesmo. Como é que foi que a música chegou para você assim? Você começou mais compondo ou você primeiro foi instrumentista para depois querer compor? Como é que foi o teu processo? Olha, comecei com violão, né? 10 anos estava tocando violão e meu pai, músico também, me deu uma força, Seu pai é assim. sanfoneiro, que eu sei. Sanfoneiro, me dava uma força também e começou a mostrar, né, o repertório dele. Eu fui aprendendo, me ensinou os primeiros acordes. Só que, assim, um pouco depois eu já estava ouvindo Baden-Powell. Tirando Paulinho Nogueira, tirando os caras de violão assim mais sofisticado, né? Sempre gostei da dissonância, né? Então fui procurar, eu com 12 anos já estava tocando os métodos de Paulinho Nogueira e tal. E assim, mas de uma forma mais intuitiva, né? Tirando o repertório, quando dava. E o contrabaixo veio entrar um pouco depois da minha vida, depois que já estava tocando na noite de Olinda, violão. Apareceu a oportunidade para tocar um carnaval de Olinda, Olha só. contrabaixo. E aí eu fui, encarei, eu topo. E fui lá, Tinha um cachezinho, tinha um falei, não topo. Você toca baixo, cachezinho e topo. topei. E depois me apaixonei pelo instrumento e não larguei mais, né? Olha que barato. E aí. Mas o instrumento que você usou para compor sempre foi o quê? O violão ou o baixo? Sim, o violão sempre foi O o. instrumento para Depois eu composição. passei a compor estudando. Tanto o baixo acústico como o baixo elétrico. Eu estou estudando, de repente pintou a melodia. Eu, no próprio instrumento que eu estou, já faço a melodia, mas sempre tem uma referência do violão. E você tem essa coisa empreendedora, né? Então você tem vários discos gravados, você tem vários livros escritos, você está sempre antenado em estar fazendo alguma coisa, e eu acho isso assim de uma importância incrível, assim. Você pode até falar um pouco sobre isso para a rapaziada nova, os músicos, porque eu Certo. vejo assim que às vezes o músico ele está ligado assim, ah, eu quero ser músico de palco só, ou então eu quero dar aulas, ou então eu quero trabalhar em estúdio. Na verdade, a gente tem que abrir esse leque, né? Tem que fazer Exatamente. várias coisas. E você é um exemplo disso. Fala um pouco Exatamente. disso Eu na tua vida. comecei a fazer isso
nas minhas aulas, eu elaborei umas apostilas de ritmos brasileiros, né? Eu senti que tinha uma certa deficiência, principalmente no sul do Brasil, de ter uma explicação mais clara sobre os ritmos nordestinos, né? Eu comecei a mostrar isso para meus alunos, isso foi dando certo, eu me empolguei e acabei fazendo 100 exemplos de ritmos variados. E lancei meu primeiro livro, Música Brasileira para Contrabaixo, É, Lumiar que Editora. foi pela Vitale. A pela Vitale. E deu muito certo. Então, inclusive, esse livro foi até parar na Berkeley, né? Por indicação de outras pessoas, e acabou sendo adotado lá. E depois eu fiz o segundo pela Lumiar, que depois virou Vitale também, Virou, voltou né? para Vitale. Isso. E foi muito, muito bacana poder ver isso funcionar com meus alunos antes de eu lançar o livro. Quer dizer, eu Claro. já tinha uma certeza de que isso era uma coisa bacana Que para dava certo. isso, dava certo. Então eu sempre acho que o músico tem que partir assim para abrir os leques realmente, não ficar acomodado nessa coisa assim de só fazer uma coisa, só gravar, ou só tocar com cantor, ou só. Não, eu acho que o bacana é você fazer um pouco de cada coisa. Porque você já tocou com meio mundo da MPB, né? Tocou Exatamente, eu acho com que muita gente, já passou o os rodo grandes aí. cantores. Ter a sorte de tocar com Emílio Santiago, com Tim Pô, Maia, uma escola, a né? Gal Costa, Maria Bethânia. Com cada um eu aprendi uma coisa bacana, né? Cada um me passou uma coisa assim que me acrescentou para a minha carreira, né? Depois eu fui trabalhar com Roberto Menescal, que foi assim também um super professor de O estúdio Menescal é para super mim, generoso, um cara né? que conhece, Fantástico, né? conhece muito e está sempre disposto a ajudar, né? O É Menescal é aprender a um ser cara muito bacana. objetivo também, né? Ser objetivo com as coisas. Então, aí que eu passei a me ligar em realmente ter os meus produtos, fazer minhas coisas. Porque aí você estando fazendo isso e também, claro, focado no estudo, né? Estudar bastante, dedicar realmente. Hoje em dia eu tenho uma programação de estudo pesada com baixo acústico e elétrico. E estou sempre trocando ideia com os alunos, aprendo muito com os alunos, né? É sempre uma troca, né? É uma A aula é troca sempre uma troca. toda hora, exatamente. Mas o que eu acho importante essa coisa de você escrever as levadas, né? Porque tem uma coisa, por exemplo, a gente está tocando aqui. Se você pega, tem muita gente que não conhece bem eu acho que você podia até dar uns exemplos assim. Por exemplo, a diferença, o cara às vezes fala assim, como é que é a diferença de um xote para um baião ou de um baião para um maracatu, do maracatu para um frevo? Como é que é isso? Tem Sim, por exemplo, o xote tem uma célula básica, que é essa aqui. É isso aí. É bom demais, né? Demais. Então, o baião já tem aquela acentuação da passagem do primeiro tempo para o segundo, né? Essas isso tudo é inspirado nos instrumentos de percussão, né? Exatamente, muita Porque isso aí coisa. me lembra com parece Exatamente. a zabumba com aquele Isso, bacalhauzinho ali embaixo, né? bacalhau, exatamente. Então a percussão brasileira é assim muito rica, né? Então, para a gente, baixista, é bem importante a gente conhecer os instrumentos de percussão, saber as levadas para transferir isso para o contrabaixo. Até eu acho assim, lá na universidade onde eu trabalho, na Suécia, a gente tem um curso de música brasileira que a gente coloca todos os músicos, o cara pode ser pianista, baixista, violonista, seja o que for, para tocar um instrumento de percussão. Entender Sim, como é que é o padrão bem básico de um importante. tamborim, Isso. de um pandeiro, do surdo, da caixa, sabe, o É. ganzá, os instrumentos que fazem as semicolcheias, os que fazem a Por exemplo, o marcação, partido tal. alto, ele pode ser feito com as técnicas mais modernas, a técnica de slap também, você pode fazer o partido alto. É.
vai ficando demais, cara. Super swingado, que você vai juntando essa, um pouco da percussão também. Isso ajuda muito o baterista, né? Faz subdivisão para ele, para contratempo, fica muito legal. Tá? Bacana. No sambão também funciona bem. Por que não tocar com ele? São coisas novas que a gente vai colocando. Agora, tem que entender o seguinte, que tudo isso vem de uma simplicidade. Que antes de pensar nisso, pensar na maneira simples de tocar. De onde veio, né? De onde veio. Saber as origens. Tá? Saber tocar o samba assim também, com semínima, por que não? Aqui, pra mim, eu fico fazendo assim, tchum, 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 já foi. Exatamente. O swing tá todo ali. Simples, né? Então, são essas coisas que às vezes faltam. O cara quer passar pra página 42, mas ele não foi na 5 ainda. Então, ele tem que... Não pode queimar a etapa. Hoje em dia, eu vejo assim, com a coisa da internet, às vezes, é tanta informação que as pessoas ficam um pouquinho... perdidos, né? Sabemos exatamente. Aí agora eu vou fazer uma hora do plim-plim aqui. Por isso que eu acho que assim, ó, primeiro é o seguinte: o Adriano Gifone, com essas levadas aí, tá fazendo detalhadamente ali no Fica a Dica Premium, no canal Fica a Dica Premium, explicando com as partituras, explicando, tocando devagarzinho, mostrando, né, as coisas. Exatamente. E o que eu acho bacana também é que o Fica a Dica Premium, a gente tá fazendo as coisas de forma gradual, né? Então o cara pega uma aula 1, a aula 2, a aula 3, a aula 4, e essas variações todas, elas vão sendo acrescentadas aos poucos. Exatamente. Então você começa a entender de onde veio e até onde pode chegar, né? Comentários, né? Tem uns comentários legais, assim, de sonoridades também, timbres que a gente pode usar. Isso é bem interessante. Depois vai vir uma boa leva de música nordestina aí que vem, ainda para completar. Esse material que vai ser muito importante para a música brasileira, né? Tem isso na internet. A gente podia aproveitar e tocar uma musiquinha sua. Vamos tocar. Thank you.
isso aí, arrasou, temaço. Essa música que a gente tocou agora, a composição sua, mais uma isso, sua. Parangaba. Tem um nome muito, muito estranho, né? Porque Parangaba, para mim, eu não consigo entender nada. Pode ser Tupi-Guarani, eu não sei nem o que, que é isso. Parangaba é um bairro de Fortaleza, onde tem muitos artistas, pintores e músicos. Aliás, fazendo um parênteses, Fortaleza tem muito músico bom. Poxa. Nossa, como tem músico bom naquela área. Ceará em geral, né? Muita Nossa gente senhora. Boa. E essa música tem uma... e humorista. Tem uma história boa dessa música, é o seguinte. A música foi para casa de um baterista chamado Luizinho Duarte, uh-huh. que é um grande compositor também. Eu sei, Luizinho. Que é diretor da banda Marimbanda, lá de Marimbanda. Fortaleza. Uh-huh. Que, inclusive, é uma música minha, chama-se Marimbanda. Eu fui encontrar com ele para a gente bater um papo, trocar umas ideias, não sei o quê. Só que eu cheguei um pouco antes do horário que eu marquei e tinha um violão assim, né, em cima do sofá dele. Eu comecei a tocar o violão, meia hora e nada do cara chegar, né? E eu tô ali, de repente, quando ele chegou, eu falei: já fiz uma música. E já olha tinha essa. Feito essa música. Parangaba. Aí já pedi um caderno para ele, já escrevi. Não pode se deixar muito à toa, né? Porque logo sai música. E as tuas influências, Adriano, assim, além dos baixistas, você tem... Bom, sim, baixistas também, se você claro, quiser falar, claro. Mas quais são as tuas influências fortes? Assim? Olha, muitos músicos, né? Eu sou fã, assim, total, assim, do César Camargo Mariano, tá? Da forma como ele toca piano, me inspirou bastante também, talvez porque eu já venho numa influência muito grande de Luizão Maia, né? E aquele casamento da forma de tocar do piano com aquele baixo e com o Paulinho Braga, que tocava o bumbo reto, que tocava diferente. E o Hélio Delmiro. E o Hélio Delmiro, poxa vida, todos esses caras me influenciaram bastante. Mas teve um cara que foi assim muito importante na minha vida, que foi o João Donato. Né? Eu tinha muita vontade Donato de tocar é com ele, até que uma hora o Luiz Alves não pôde fazer uns shows e eu fui convidado para substituir o Luiz. Uhum. E fui entender como é que ele fazia essa mistura da música cubana com a brasileira, essas coisas de misturar. Porque o Donato é acriano, né? Do Acre. Exatamente. E eu acho que como está muito lá em cima, já começa a misturar com aquela coisa caribenha. Ah, tudo. Com as uma vez eu estava em Belém do Pará, claro que o Acre do Belém do Pará é bem longe, mas estamos falando do norte do Brasil. E lá tem uns movimentos interessantes de música que tem muita influência caribenha. E eu perguntei, de onde? Por que tem essa influência toda? Os caras falaram, não, porque a rádio aqui pega uma rádio caribenha. Então toca. Então, talvez lá no Acre também tenha alguma coisa de rádio que pegue das músicas lá. Depois ele foi aos Estados Unidos, né? Uhum. Ele trabalhou nos Estados Unidos e tocou no grupo do Mongo Santa Maria, né? Uhum. Que foi assim, uma grande banda de salsa de lá. Então aprendeu realmente com quem sabia fazer, né? E misturou tudo que ele já tinha de balanço e criou uma onda nova de tocar, né? Que essa coisa também tem muito a ver também com a formação que o Ed Lincoln, que fazia os bailes no Rio de Janeiro, fazia um samba que a gente chamava de meio calangueado, né? Onde tinha uma coisa... Então, grandes músicos. O Emílio Santiago foi crooner dessa banda do Ed Lincoln, né? Ah, e o Ed Lincoln era baixista quando veio pra cá e se tornou tecladista. Olha só. E é cearense também, meu conterrâneo. Mais um, né? E então, assim, juntando essa influência do Ed Lincoln com o Donato, me inspirou a fazer essa música Nem Lá Nem Cá, que é uma música que tem essa levada, que eu chamo de sambaião. Uhum. Porque é um samba, mas com a coxinha antecipada, né? O baixo fazendo assim. Isso. Cada um, assim, leva para um lado. Tem vários nomes para isso aí, né? Eu prefiro chamar de uma misturada brasileira. Então,
Então, bacana, essa experiência sua de ter tocado com Donato e Pegas tudo. Vamos tocar essa música que você fez para ele. Vamos, como então. Chama? Nem lá, nem cá. É. Nem lá, nem cá. É, nem é samba, nem é salsa. É no meio do caminho. No meio do caminho. É um sambaião. Obrigado, cara. Prazer enorme ter você aqui, cara. Bom, prazer demais. Foi meu. E que a gente faça um bom trabalho aí pela música brasileira. É isso aí. Daqui vida pra fora. Vida fora. Peraí. Não sai do vídeo ainda não. Você gostou? Então não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever no nosso canal e deixar um comentário. Quero saber sua opinião. Um abraço. Hoje eu tô de puxado.